Olá, olá, ouvintes do podcast Tedraval. Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai falar sobre um assunto muito interessante que envolve muito a produtividade e a procrastinação. Exatamente. Hoje a gente vai estudar um pouco sobre essa atitude que você deixa as coisas para fazer ou de última hora ou você acaba fazendo nunca mais. Isso tem a ver também com seus projetos, com suas atividades do dia a dia, e a gente vai conversar um pouco sobre isso de uma forma mais científica. Eu vou te apresentar hoje também uma teoria muito importante e vai te fazer enxergar a procrastinação com outros olhos. Então é isso, pega o seu cafezinho, se acomoda aí, coloca uma meia nos pés e bora pro podcast. Thank you.